Aconteceu outra vez na BR-116, na manhã de hoje, um acidente entre 6 veículos, 3 de carga e 3 de passeio, interditou a rodovia federal por quase 9 horas. O trecho fica próximo à cidade dos Meninos, em Governador Valadares. Duas pessoas perderam a vida, uma delas moradora da cidade de Marilac. Alessandra Garcia e Héctor Nascimento acompanharam todo o drama. A quilômetros de distância, a fumaça avistada dava sinal da gravidade do acidente. No local da batida, o cenário era de completa destruição. Equipes de salvamento corriam para combater as chamas e prestar atendimento às vítimas. Três carros de passeio e três caminhões se chocaram. Um longo congestionamento se formou nos dois lados da pista. César Galádio é um dos motoristas envolvidos no acidente. O dentista é da cidade de Ponto dos Volantes e estava com o primo neste carro cinza. Eles sofreram apenas alguns arranhões. E eu imaginei que eles iam colidir, porque eles estavam muito próximos. Foi coisa milésimos de segundo. Quando eu vi aquela fumaça levantando, eu ainda reduzi a velocidade do carro. Consegui tentar encostar, mas aí o Gran Siena que estava na minha frente foi jogado contra mim. E aí nós colidimos. E nisso a carreta já começou a pegar fogo imediatamente, aquela correria. O carro que estava na minha frente, infelizmente o motorista veio a falecer e o acompanhante dela ficou agarrada no carro. A gente falou para ela ficar quietinha, mas ela conseguiu sair, ela insistiu, saiu. Sentou aqui, os bombeiros, a ambulância chegou bem rápido. Hernani Ferreira seguia logo atrás da cegonha envolvida. O caminhoneiro ajudou a retirar os motoristas dos destroços dos caminhões, que pegavam fogo, até a chegada das equipes, ajudando a salvar a vida de um deles. Foi muito rápido, aconteceu muito rápido para casa, que na hora que o rapaz falou pelo rádio PX que deu acidente, nós já descemos do caminhão. E a primeira coisa foi tentar socorrer o menino da cegonha que estava no meio da ferragem, nós já tiramos ele de dentro. Tentamos tirar o outro menino do truque, mas não conseguimos não. Segundo o menino falou, que foi o truque que fez a ultrapassagem ali e quando bateu na lateral de um outro caminhão que vinha carregado de carvão, colidiu com os outros carros pequenos para depois bater na cegonha. Esse acidente aconteceu por volta de 7h30 da manhã, aqui no quilômetro 400, na BR-116. Testemunhas afirmaram que ouviram um estrondo muito forte. Dos veículos envolvidos, esses dois caminhões ficaram completamente destruídos pelas chamas. O caminhão baú, que seguia sentido à cidade de Teoflotone, carregava produtos como fogões, a gente vê ali muito ferro retorcido e alguns produtos até mesmo inflamáveis, como latas de tinta, e até mesmo espumas. A polícia ainda não sabe o que teria provocado, é investigada a causa, apesar que a gente vê muitas marcas aqui na pista que dão a entender que houve uma frenagem. Mas tudo isso ainda será investigado e confirmado pelas autoridades periciais. E tem vários outros produtos que estão no fundo lá que não dá para a gente deduzir, porque pegou fogo, após a gente fazer o rescate, a gente vai olhar certinho. Após o pessoal acabar com o fogo que está nos caminhões ali, vai ser feita a limpeza da pista ali para liberar essa pista pessoal. Com choque, dois carros e os caminhões saíram da pista. As cabines ficaram nessa ribanceira. 15 mil litros de água foram utilizados para apagar o incêndio. Duas pessoas morreram. Conceição Aparecida Gomes, de 66 anos, que era motorista desse carro, e moradora da cidade de Marilac, e o condutor do caminhão baú, que até o fechamento dessa reportagem ainda não havia sido identificado. Quatro pessoas ficaram feridas e foram atendidas pelo SAMU, uma delas em estado grave. É comum acontecer esse tipo de acidente, não com essa gravidade, mas é comum acontecer acidente sim, por aqui. A maioria é por imprudência, na ultrapassagem. Não vou chamar de tragédia para mim, porque foi uma provação, Deus me deu outra oportunidade. E eu sinto muito para aqueles que se foram, né? A dona Conceição Aparecida Gomes, de 66 anos, mostrada na reportagem, a foto dela, será velada no ginásio poliesportivo e enterrada no cemitério municipal da cidade de Marilac. A rodovia BR-116, nos dois sentidos, começou a ser liberada por volta das 4 horas e 45 minutos da tarde de hoje.